E aí, galera? Então aí. Se tem bali na Zetel, dá um salve geral. 4M do Duda é normal. Dá um salve geral. A novinha tá mandando no grau. Eita! Dá um salve geral. Vai pegar de mosquitão. Bom. Sou DL Capital. Eita, e demora essa carta por aí. Toma.